Mas aquela molécula me chamou a atenção. Eu fui, conversei com o André me explicou como funcionava, como é que era, e aí eu consegui inventar um produto utilizando aquele conhecimento para alisar cabelo. Mandei fazer análise disso e a análise era muito bacana. Pela primeira vez, você conseguia alisar um cabelo e deixar o fio mais resistente. Coisa que, se você me falasse, nem eu, quando li o laudo, porque são feitos nos laboratórios fora. Eu não acreditava quando eu li aquilo. Mas a Ronilda piorou o quadro dela, ela veio a falecer e aquilo ficou guardado. Recentemente, eu estava limpando as coisas, eu achei o laudo, né, que veio lá da Medicine. Aí eu comecei a ler com calma e falei, mas como é que eu não lancei isso no mercado, né? Mas ninguém tem isso, só eu tenho isso. Aí chamei minha equipe técnica, mostrei os resultados para eles, mostrei eles assim, descrente, né? Falei, isso é marketing, né? Falei, gente, não é marketing, não foi eu que fiz isso. Aí o Elber testou, me mandou uma mensagem pelo WhatsApp. Chefe, o cabelo fica mais forte mesmo. Por que que fica? Eu falei, ai, doutor, eu não sei. E não sei mesmo ainda, sabe? Bom, a Tanagra vai fazer o lançamento disso agora, nos próximos meses, sabe? Que é algo que, o que acontece? Em 2005, o pessoal começou a alisar cabelo com formol e glutaraldeído. Só para explicar para vocês, eu fiz as contas outro dia, o que a empresa perdeu, Ernesto, de faturamento, perdeu a minha, que ela deixou de faturar, deu 350 milhões. Ela deixou de faturar por causa desse formol. A minha equipe, meus distribuidores, muitos abandonaram a empresa porque eles queriam uma progressiva com formol. Eu, gente, formol causa câncer. Não vou fazer isso para vocês. Eu seria hipócrita. Pego o meu diploma, rasgo se a empresa fizer um negócio desse. E de 2005 até os dias de hoje, isso empesteou o mercado. Uma hora eu conto para vocês as desgraças que fez com profissionais. O Fantástico fez uma matéria muito bacana, mas as pessoas ainda acham que com elas não vai acontecer aquilo, mas acontece. Então, nós tínhamos um faturamento nesse período de quase 30 milhões ano, sabe? De 2005, isso foi caindo, caindo, chegou até a casa de 13 milhões ano, o caso do ano passado. Então você vê a perda que teve. E agora, só com os teaser, que chama lá, que o pessoal das agências começam a mandar dessa nova nós chamamos isso de tecnologia. Dessas tecnologias, desse produto, o faturamento está voltando a crescer de novo. Ou seja, as pessoas estão voltando a procurar, estão voltando a entender. E quando a gente reúne esses modelos, na verdade, nós pegamos uma foto antes do cabelo delas, como era, trabalhamos e depois nós colocamos elas para desfilarem numa passarela, mostrando o que um produto alinhado a uma habilidade técnica que a empresa ensina faz na cabeça da pessoa. Bota a foto antes. Aí ela entra desfilando, sabe? É muito bacana isso. Eu coloco uma música de fundo, uma música agitada, sabe? E aí eu mostro, vou mostrando tudo que foi feito, passo a passo. Aí quando chega no quadro da menina, entra uma música e aí ela vai e ela desfila numa passarela. Ah, você é aplaudido de pé. Também. Na verdade, as pessoas vão nesses eventos, elas não vão para ver a modelo. Elas vão para ver o que foi feito no cabelo. A última apresentação que eu fiz foi no Recife, tinha 300 pessoas lá no centro de convenções. Teve um cabeleireiro que levantou e falou assim para mim: jura que você passou amônia nesse cabelo e ficou assim?
Na verdade, eles falam amônia, mas não é amônia, é tioglicolato de amônia, que para eles tudo é amônia, sabe? Então, e outra coisa também, dentro desse meu ideal dos alisantes de cabelo, eu escolhi uma molécula orgânica para trabalhar, que foi o tioglicolato de amônia, ácido tioglicólico, né? Eu escolhi ela. Então, todo o meu conhecimento eu desenvolvi em cima desta molécula para alisar cabelo. As outras não me interessam muito, não. Sei como funciona, mas deixa para lá. Eu gosto é dessa, sabe? Então é isso. Essa é a carreira. Nós temos 7 patentes, né? Patentes nossas. O Márcio lá da USP, lá que trabalha com o professor Banhato, tem patentes junto com o Banhato. Banhato é um exemplo de um empreendedor dentro de uma universidade, que a gente faz parceria, né? Porque, apesar de eu ter feito pós-graduação aqui, eu entendo bulufas de fotoquímica, né? Então, me uni com a equipe do Banhato para entender um pouquinho, e a partir daí a gente lançou todo esse processo fotoquímica, né? É assim. E a busca, o reconhecimento de sócio ou parceiro, ideia, essa administração, como você desenvolveu ou foi percebendo potenciais pessoas para trabalhar? Então, Acho que isso aí também pesa muito, né? peça. Na época, tudo começou lá naquele laboratório do professor Tim. Veio até um menino, rapaz. Acho que esse moço passou aqui só para unir eu e o Newton na época, sabe? Ele tinha acabado de chegar da Espanha. O pai dele era gerente de indústria têxtil. Então, tudo que a gente falava, ele levava a gente na indústria, que o pai dele era gerente, ele ia mostrando as coisas, e aquilo ali foi tudo acontecendo. Era um monte de coisa que foi acontecendo, sabe? E aí nós fomos para o mercado. Mas a coisa era muito difícil. Eu achava que com o título de doutorado que eu tinha ia ser muito fácil, imagina. Cordeiro no meio dos lobos, né? Cara que lida bem com dinheiro, que ganha dinheiro, saiba, é lobo em pele de cordeiro, é astúcia. E ficou muito difícil. E aí o Newton tinha terminado o pós-doc dele. Ele tinha recebido uma proposta do grupo Cosan. Ele resolveu sair da empresa. E eu juntei tudo que a gente tinha, combinei com ele de pagar aquilo quando desse, né? Porque ele tinha posto dinheiro ali também. Ele queria se livrar da sociedade, só isso. E aí eu tinha que entregar a casa que eu. É o que eu falo, tem que observar. A casa que eu morava. E eu fui buscar uma outra casa para morar. E aí eu achei uma casa ali na rua José Bonifácio. E essa casa tinha um galpão no fundo. Eu olhei para aquilo ali e tinha uma rede trifásica. Por que tem rede trifásica nessa casa, né? Ah, porque a mulher aí tinha uma serraria, tinha um negócio, e eu falei, é essa casa que eu vou alugar. Nossa, minha esposa quis me matar, porque ela não gostava da casa. Mas a rede trifásica, Ernesto, era o que eu precisava para continuar fazendo a empresa funcionar. Achar uma casa com rede trifásica, gente, é procurar agulha num palheiro. E eu achei e fiquei 2 anos nessa casa. A partir daí eu fui para o Cedim. E do Cedim eu fiquei 6 anos. Aí eu fui para esse prédio. Sabe? Um empresário me procurou, Agnaldo de Mello. Quero construir uma fábrica para você. Você me paga aluguel e. Beleza. Ele construiu o prédio e há 10 anos eu estou lá pagando aluguel e é bom para mim, é bom para ele. Porque a empresa não tem que investir em imobilizado. Imobilizado é terreno, carro, né? Veículo, essas coisas. Sabe? É sempre assim, eu te juro. Nós empreendedores, a gente acha que Deus gosta da gente. Porque hoje você não tem nada. Aí você chega para trabalhar, de repente aparece. Aparece um dinheiro que você não sabe de onde. Aparece. E nem você vai. Você vai tocar na vida. A gente não sabe como vai ser o amanhã, a gente só vai. É isso. O dia que talvez um empreendedor souber como será o futuro, saiba, ele não vai fazer nada. O que move é o desconhecido. Dr. Fox, deixa eu fazer uma pergunta. Durante sua apresentação, o senhor colocou que começou sem o plano de negócio.
Houve algum momento que foi preciso fazer essa redação desse plano de negócio, buscar investimentos, ou mesmo para nortear as metas e objetivos do seu ideal pessoal? Uma segunda pergunta. O senhor acabou de comentar, por exemplo, essa questão do imobilizado, isso impactou em capital de giro, comprometer capital de giro e tudo mais, que são termos que nós não somos acostumados dentro da academia. Pode também o meio cultural que nós estamos estar influenciando nessa decisão de ser um empreendedor, de não ser um empreendedor, nessa nossa mente de empreendedorismo ou não? Você acha que, de repente, uns mais eventos, discussões fora da área da academia, da ciência química, pode também estar ajudando nessa formação de conhecimento de cultura, nessa terminologia, né? Por exemplo, eu acredito que muitos aqui não sabem que é um capital de giro, por exemplo. Tá. Aí o impacto, de repente, de você imobilizar esse capital pode causar uma decisão de empresa. Um estrago. Como essa, né? Então, muitas vezes, pagar aluguel é uma coisa boa. Não, tu não quer fugir do aluguel na vida pessoal, né? Uhum. Mas, por exemplo, uma indústria. Essa, muitas vezes é muito melhor você pagar um aluguel. Você acha que isso também pode ter influenciado na decisão também de um jovem querer ser um empreendedor ou não? Falta de conhecimento, assim, que é realmente o mercado de trabalho? Pode. Quem pode falar isso melhor para você, até dentro disso, é um professor chamado Sérgio Peruzzi, aqui de São Carlos. A esposa dele é professora na USP. Serginho é bem conhecido. O Serginho, ele esteve no MIT, acompanhando como é feita essa seleção, porque não se reúne grupos de pessoas. Você pega entre grupos de pessoas quem tem potencial para ser desenvolvido. E aí você desenvolve quem tem potencial. Não adianta você pegar uma turma e falar assim, eu vou desenvolver todo mundo aqui para ser, por exemplo, químico orgânico. Tá? Eu e o Ernesto, nós entramos na mesma época, físico-química, né? Ele foi para a fisicoquímica, eu fui para a química orgânica. Tá? A mesma coisa. Tem gente aqui que não tem potencial nenhum para ser empreendedor. E aquele que tem? Aquele que tem, você desenvolve. Então, para isso, as universidades, a Unicamp faz isso bem feito. As universidades precisam ter professores, a cultura empreendedora lá dentro para poder tirar, desenvolver, ensinar essas pessoas a acharem as oportunidades, sabe? Como a empresa de um que fez isso, que nasceu de um processo bem feito disso, é o Google. O Google nasceu disso. Pegaram duas pessoas com potencial empreendedor e desenvolveram. Então, é isso que tem que fazer. Não adianta você querer fazer com todo mundo. Não dá. Não é todo mundo que tem. Talvez você vai pegar um em mil. Mas esse que tem, você tem que criar as condições para que ele aflore, para que ele descubra aqueles talentos. Eu, na minha família, quando você olha na minha família, ninguém tem carteira assinada. Nunca teve. Todo mundo sempre trabalhou por conta. Então, você já tem uma origem de mente coletiva, talvez até genética, que diz que tem que ser daquele jeito. O único que teve carteira assinada fui eu, 1 ano e 7 meses. Meu pai nunca teve, meus filhos, meus irmãos não têm, tudo trabalha por conta, sabe? Então, é isso que tem que olhar. O ambiente influencia muito. Então, quem tem potencial, você trabalha. Isso é legal, você... Vejo que você tem interesse por isso. Procura o professor Sérgio Peruzzi. Acho que ele dá aula na Unicef, mas a esposa dele, eu esqueci o nome, ela é da USP, ela é professora na USP. O Sérgio tem muito conhecimento sobre isso. No início, foi uma pessoa que me ensinou muitas coisas. Hoje, a empresa ela tem um plano de negócio, por quê? Porque a nossa economia ela mudou ao longo dos anos, né? Quando nós começamos, o negócio era assim, a empresa era sua, vai embora. Então, nós temos um plano de negócio para apresentar para investidores, para apresentar até para bancos, né? Hoje a gente tem. Mas, assim, é algo que precisa ser reformulado todo dia, porque todo dia é uma situação, é um momento, a coisa muda. Para isso. Então, se tem alguém interessado, está aqui o plano de negócio. Só que esse negócio no Brasil de entrar de sócios em empresa é uma coisa muito recente.
Então, quem chega quer te jogar para baixo para ficar com a tua empresa.